Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Drac Tutoriais. Um vídeo um pouco diferente. Seria o seguinte: não, não tô com cosplay de pirata. Eita, vou ter que colocar o óculos. Eu não tô de cosplay de pirata. Eu vou fazer o seguinte: o vídeo vai ser um pouco diferente. Hoje, muitos sabem que eu moro sozinho na minha casa. Aí pergunto: Drac, como é que você sobrevive? Quem é que prepara sua comida, Drac? Eu mesmo. Então a ideia desse vídeo aqui seria o quê? Fazer uma coisa diferente, que seria preparar um hambúrguer de solteiro nerd. Exatamente. Como é que eu vou fazer isso? Eu não faço a mínima ideia. Eu, desde criança, eu cozinho sozinho. Aqui, ó. Tem até duas câmeras minhas aqui, ó. Eu cozinho sozinho desde que eu era criança. E eu sempre fiz comidas boas. Mas aí tem outro porém. Muitas vezes dava certo, ficava ótima comida, outras vezes dava errado. Então, não tem segredo, eu faço na tora. Então, eu peguei aqui alguns ingredientes que eu tenho em casa e vamos preparar essa comida aqui muito louca, esse hambúrguer. O que é que nós vamos fazer? Eu nunca preparei esse tipo de hambúrguer na minha vida, eu tô preparando pela primeira vez. A minha receita original é um pouquinho diferente, então isso aqui é tipo um improviso juntamente com um pouquinho de sorte. Então, vamos lá. Eu tô aqui com alguns ingredientes, o que é que eu vou fazer? Primeira coisa, eu vou pegar essa bacia que eu tenho aqui e vamos preparar a carne. Ignore a minha cozinha que não é tão grande, né? Mas vamos lá. Eu não vou dizer os ingredientes, vamos ver com o passar do tempo que eu quero que vocês vejam o vídeo completo. Então, peguei aqui a bacia e vamos lá. Isso aqui não é nenhum ingrediente, pessoal. Isso aqui é o microfone que tá gravando, porque enquanto eu não compro... Quanto eu não crio vergonha na cara de comprar um microfone de lapela, tenho que usar desse jeito aqui. Pronto, primeira coisa, vamos fazer o principal, né? Carne de hambúrguer, carne de primeira. Ou seja, carne moída. Então vai pegar sua carne moída e vamos despejar aqui na nossa bacia. Eu odeio esses nó. Eu não tenho paciência. Sinto muito. Não tenho paciência. Pronto. Ela que tem 1 quilo de carne, não vou usar todo porque... Quem ganha um salário mínimo é desse jeito mesmo, pode gastar muita comida à toa. E vamos jogar. Vou jogar aqui. Eita, caiu na manteiga. Eu não sei bem, mas eu acho que essa carne aqui não é de primeira não, viu? O cara me enganou. Tá com cheiro de antes de ontem, mas assim mesmo. Só mais um pouquinho, né? Pronto, tá aqui a carne moída. Vou guardar isso aqui pra mais tarde. Beleza, mas isso aqui não é tudo. Olha bem, eu fiz aqui, ó. Eu despejei aqui a carne moída, mas demais. Eu comprei um pouquinho de linguiça toscana. Ó, uma coisa que vocês talvez não saibam é que eu odeio linguiça. Odeio. Mas na receita que eu tava... Eu não tô seguindo receita, pessoal. Não tô seguindo receita. Eu tô pegando dicas de receitas diferentes e misturando em uma só e formando a minha, que é a receita de nerd. Então vamos lá. A ideia é que eu vou pegar mais ou menos 3 linguiças. Pronto, eca. Deixar aqui por enquanto. Deixar aí. Vamos guardar isso aqui que eu não vou usar mais. Obviamente não vou colocar uma linguiça desse jeito na carne. Obviamente eu vou pegar e vou tirar a parte principal, que seria o quê? Essa carninha moída que tem dentro. Então vamos lá. Abrir aqui. Perceba, ó, que você pode perceber. Tem um pouquinho dessas gordurinhas aqui nela. Se quiser você deixa, se não quiser não deixa, mas enfim. Isso aqui é comida de solteiro, então não tem... A ideia é, não vai ter ninguém enchendo seu saco. Ah, não coloca isso, não coloca isso, não sei o quê. Você coloca o que você quiser. Se você quiser colocar Nutella, você coloca. No meu caso, por exemplo, eu odeio verdura, odeio cebola, odeio coentro, alface, tomate, eu odeio. Então não vou colocar no meu. No seu você coloca, mas no meu não coloca não, mano. Vamos lá, tire toda a carne da linguiça. E faça isso com os 3, né? Vamos lá, vou pular essa parte aqui pra não perder tempo. Beleza, feito isso, vamos pra próxima parte. Antes de misturarmos, vamos pegar o ovo. Pode não parecer, mas pergunta: Drac, qual é o objetivo do ovo? O objetivo do ovo é fazer com que ele tipo, vire uma argamassa, ou seja, ele vire tipo uma coisa só e fique tudo preguento. Porque se for jogar desse jeito na frigideira, aí não vai grudar, vai ficar tudo esfarelado. E não pode esfarelar, ele é não esfarelar. Tem que pegar um copinho limpo, né, pra poder saber se o ovo tá podre. Quebrei o ovo! Aí, égua, quebrei o ovo. Primeiro ovo, vamos lá. Derramei um pouco na mesa, ixi. Pessoal, assim mesmo, se você não fizer sujeira, então você não está fazendo certo. Vamos ver qual que é isso aqui, meu Deus. Tá calinho. Vai ficar fedendo a mesa, meu Deus. Aí o pior, quem limpa? Eu moro sozinho, né?
Pronto. Tá aí, colocamos o ovo. Próxima etapa. Eu comprei um pouquinho. Esse milho aqui não vai precisar agora, não. Vou tirar daqui. Eu comprei também, ó, esse negocinho aqui, que seria tempero vegetal. Tempero ideal para vegetais. É, você coloca se quiser, não é obrigado não. Eu coloquei só para poder fazer graça. Então vou colocar. Pronto, vem aqui com... Ah, isso! Derrube! Eita! Ai, meu Deus! Ai. Sujou todinho. Meu Deus. É a vida do Drake, é sujar as coisas. Tá aqui, temperozinho. Tempero na carne. Outra coisa que eu gosto de usar é esse tempero preparado. Preparado. Como é o nome? Esse tempero já feito. Pronto, tá aí. É, você não vai usar muito, bem pouquinho, viu? Isso foi pouco. Beleza, ainda não temperamos completamente. Como eu falei, agora seria a etapa você colocar sua cebola, seu tomate, seu coentro, entendeu? Se quiser, você pode colocar manteiga, só que eu pensando bem, vou colocar só um pouquinho. Só pra poder não dizer que eu não coloquei. Pronto. Aqui. Pronto. Um pouquinho mais. Pronto. Pra que a manteiga, Drake? Fazer uma gororoba. Pronto. Isso aqui também é o personal, que seria o famoso vinagre. Vou colocar um pouquinho. Pronto. Aqui possui orégano. A minha receita... As minhas receitas sempre tem orégano. Vou fazer coxinha, é de orégano. Vou fazer pizza, orégano, obviamente. Vou fazer sanduíche com orégano, porque eu gosto muito de pizza. Orégano dá um gostinho de pizza. Então vou colocar um pouquinho de orégano. Pronto. E aqui tá outra coisa. Alho. Pergunta, Drake, pra quem colocar alho, Drake? Alho é... Ele sozinho é horrível, mas se você colocar na carne, ele faz milagre. Ele dá um gosto ótimo na carne. Você tirou toda a casquinha do alho, pronto. Aí ele tá nu e cru. Só que você não pode jogar desse jeito, porque se você colocar a carne desse jeito aqui, você vai comer alho puro na hora de você fritar sua carne de hambúrguer. Então temos que cortar em pedaços bem pequenininho. Lembrando, bem pequenininho. Então vamos lá. Lembrando, pedacinho bem pequenininho. Então vou demorar um tempo aqui cortando pra poder ficar uma coisa bem feita. Pronto, cortei o alho aqui. Sua mão vai ficar fedendo, sua mão, mas não se preocupe, só jogar assim mesmo. Pronto. Pronto, jogou o alho. Tá aí. Agora que tá alta parada. Como nós já temperamos com um tempero caseiro, né? Talvez você não tenha colocado. Você ficou esse negócio aqui também de tempero. Talvez você não queira colocar muito sal, porque vai estar temperado. Mas sempre vou colocar um pouquinho de sal, porque não contém muito sal nesses temperos. Então vou colocar um pouquinho aqui. Pronto, eu acho que tá bom. Tomara. Pronto, André, como é que tu vai mexer? Respondi essa pergunta. Você vai mexer bastante. Tem outro ingrediente que tá até aqui do lado da câmera. Não é questão de marca, mas molho de tomate. Pessoal, o molho, eu gosto muito. Ó, outra coisa. Tu vai encontrar umas gordurinhas assim, ó, uma gordura bem dura. Que veio da linguiça toscana. Jogue fora, porque ela fica ruim depois, na hora que você for comer o sanduíche. Então, ó, pronto, o treino tá aqui. Jogue fora, porque não presta. Aí vai misturando, misturando. Tem que ficar tipo cimento. Pronto, fica tipo cimento. Pronto, depois mexido tudo isso aqui, pra próxima parte. Como eu falei, a minha girl, a minha namorada, eu não gosto de molho de tomate nas carnes. Então, eu vou separar aqui o dela. É mais ou menos essa quantia aqui, que ela não come muito não, viu? Pronto, agora sim. Tá aqui a minha parte. Tá aqui, ó. Vamos colocar molho de tomate. Pronto. Eu acho que sim. Pronto, vamos lá. Vamos mexer aqui tudo. Falta só uma coisinha. Um negocinho chamado farinha de trigo. Pergunta, Draco, fermento ou sem fermento? Tanto faz. Até agora não vi diferença. Vai que o cara gourmet fala, não, tem diferença sim, isso aqui. Mas não se preocupe, na minha opinião. Pronto, que nós vamos fazer, não tem diferença toda. Então vamos pegar mais ou menos um palmo. Melo na mesa, obviamente, porque senão não é casa de solteiro. Vou jogar um bocadinho, né? Não tanto pra poder... Eita, Drake! Agora vou fazer com que ele fique meio... preguento, pra poder ficar
a massa completa. Então vamos lá, tô mexendo aqui, mexendo. Pronto, está na cor certa. Ele vai ficar meio rosinha, é assim mesmo, não tenha medo. Pronto, vai ficar mais ou menos nessa consistência. Pronto, tá aqui a nossa carne de hambúrguer no jeito de ser fritada. Mas obviamente tem que fazer o formato. Então, o que, é que eu vou fazer? Pegar outro prato? Não sei se dá pra vocês verem, mas eu vou colocar aqui, ó, já o óleo ou o azeite, você escolhe. Eu vou colocar óleo, mas se tiver azeite, tem que colocar azeite, que é mais saudável. Aqui na minha frigideira. Pra preencher um fogo alto. Coloca aqui o óleo. O ruim da minha cozinha é que ela é muito apertadinha, aí eu tenho que preparar aqui, aí é perigoso, mas enfim. Pronto, tá aqui. Vamos começar a fazer os formatos. Vamos fazer aqui o formato, né? Da carne de hambúrguer. Vamos fazer pelo tamanho do meu palmo. Quase o tamanho do meu palmo. Então tá aqui. Aí uma. Ó. Draco, quando é que eu sei tanto de farinha que tem que colocar? A quantidade que você percebeu que não tá grudando muito na sua mão. Ele vai grudar na sua mão, mas não é pra grudar tanto, viu? Pronto, tá aqui. Mas Draco, não tá muito redondo, Draco. Não precisa ser redondo, precisa ser gostoso. É o que eu falo. Tá quente. Vamos diminuir aqui a frigideira, o fogo da frigideira. E vamos começar. Uma coisa que você é solteiro, tem que ter cuidado com a cozinha, viu? Tenha muito cuidado. Eu vou pegar a minha querida espátula. Vamos colocar desse jeito aqui, com muito cuidado. Opa, vamos amassar um pouquinho. Pronto. Vamos pegar outro. Jogar com muita calma. Eita, foi quase. Vamos deixar por aproximadamente 3 minutos, mais ou menos. Mais ou menos isso. Esse somzinho, ó. Escutar aí o microfone. É o somzinho dos deuses, somzinho de alegria. Agora a pergunta principal. Mas Draco, esse queijo aqui que nós temos na mesa, que eu ganhei desde o começo do vídeo. Surpresa! Não se preocupe, aqui vamos utilizar assim. O óculos escuro me atrapalha na minha visão, então eu vou ver aqui. É, tá ficando dourado, vamos virar ele. Aê! Isso mesmo! Cuidado, não pode cair na frigideira. Não cai na frigideira, pelo amor de Deus, meu filho! É incrível, é espetaculation! Quase pronto. Aí agora temos que fazer o que também? Tirar a manteiga, por enquanto, que ainda vamos precisar, por incrível que pareça. Assim, ó, outra coisa que você pode utilizar é pimenta do reino, para poder temperar a carne, ou até mesmo colorau. Eu colocava, mas eu tirei esse ingrediente porque eu decidi colocar outros tipos de tempero, que nem aquele lá que eu coloquei, né, no começo do vídeo. Mas enfim, acho que dá no mesmo, eu acho, né? Esse tá aí o detalhe, eu acho. Você é solteiro, mas tem que cuidar também da sua saúde. Como se isso aqui fosse saudável, né? Aí, para não bebermos óleo, ou azeite no seu caso, não sei, vamos colocar guardanapo aqui em cima do prato. Por quê, Drake? Para poder ele sugar o óleo da carne, que vai escorrer um pouquinho. Tira o próximo de mim, o bafo. Aí, vamos lá. Tirar aos poucos. Ai, tá quente. Deixa escorrer um pouquinho aqui. Pronto. Aí, vamos colocar. Isso, urra. Com tantas emoções. Aqui, ó. E isso é que é uma carne de hambúrguer de responsa. Beleza, vamos deixar aqui. Outra carne aqui. Pronto. Pronto, pessoal. Tá aí. E aí, você faz isso com os outros. E é claro, vou pular essa parte que vocês já entenderam como é que faz aí. Pronto, boa parte foi feita. Fiz aqui minhas carnes de hambúrguer com molho e a sem molho. Só que obviamente o hambúrguer falta o quê? Falta pão. Tem que fazer com pão, né? Então o que eu vou fazer primeiro? Vamos lá. Essa frigideira aqui, né? Infelizmente, vamos tentar de novo. Eu coloquei cebola, eu acho que não expliquei, mas olhe bem. Tem que colocar cebola no óleo, porque eu odeio cebola, mas pelo menos vai dar um gostinho a mais na sua carne de hambúrguer, tem que colocar cebola. Então, você vai tirar a cebola, né? Vou jogar fora aqui. Pronto. Esse óleo aqui tá gostoso, então para não perder esse óleo, porque futuramente eu vou fazer outro sanduíche com ele, não sei. Eu vou colocar aqui para poder... Eita, vou colocar ali. Vamos lá. Missão impossível. Ai, meu Deus. Tá feito, meu cuidado.
Pronto! Aqui no cantinho, porque isso aqui é pior do que ácido. Então vamos lá, eu acho que vou ter que lavar essa frigideira. Vamos lá, corte! Obviamente, como a carne de hambúrguer está feita de uma forma muito gourmet, tá muito legal, então eu vou fazer o pão do mesmo jeito. Como? Eu fui comprar pão de hambúrguer e só tinha pão pequenininho. Eu pensei, por que não comprar um pão inteiro, assim, desse tamanho, né? Enfim, então eu peguei esse pão aqui, vamos dessecar ele. Obviamente, eu não vou comer um pão desse tamanho. Então vamos separar essa delícia. Eita, moleque. Isso aqui é um pão gostoso. Enfim, vocês não ouviram metade. Vou pegar essa parte aqui que tá mais grossa, que eu sou acanaiado. Vamos cortar, mas deixa também aqui, né? Porque eu tenho uma boa vida e eu quero viver pelo menos até os 50. Vou tentar. Vamos cortar o pão no meio. Esse tá aqui, bem no meio. Aí que você vai fazer? Vamos, obviamente, acender o fogo novamente. Dessa vez o fogo não tão alto. Deixa eu deixar aqui. E vamos colocar a manteiga. Por quê? Porque a manteiga, geralmente, as pessoas colocam aqui no pão. Só que vamos torrar um pouquinho o pão. Vamos pegar a manteiga, né? Um pouquinho. Colocar na frigideira, deixar ela aí. Pronto, tá aqui. Você vai pegar uma parte do pão e... Olha isso aqui. Pronto. Deixa aqui aproximadamente 30 segundos. Pra poder ficar bem torradinho. E? Pô, de hoje. Vou colocar um pouquinho aqui. Muita cautela. Eita. Olha essa obra de arte. Você presta bem atenção, faz a Mona Lisa. Ó, o dela aqui. Enfim, a manteiga de novo. Tem que colocar a manteiga, tem que ser do outro lado também. Eita, derrubei o gravador. Vamos colocar ela aqui. Pronto. Desligamos o fogo. Olha que delícia. Olha, você acabou de desligar o fogo, não foi? Agora, como a frigideira está quente ainda, você vai colocar e ensaboar um pouquinho de a sua mussarela. Vou colocar duas logo. Porque aqui não tem penosidade. Então só um pouquinho. Vai pregar. Pensei que vai pregar um pouquinho. Só um pouquinho. Aí você já joga no seu pão. Eu sou um pouco minimira, tudo bem. Ignora essa parte. E pra quase terminar, tem aqui o milho verde. Eu vou colocar um pouquinho. Vamos colocar um pouquinho de milho verde. Eu gosto de milho verde. Vamos colocar um pouquinho aqui. E agora vem a parte principal. A nossa famosa carne de hambúrguer. Vamos colocar a mais saborosa. Como faz, amigo? É muita emoção pra mim, pra uma pessoa só, meu Deus. Ai. Pronto. E aqui tá o seu sanduíche. O seu simples hambúrguer de solteiro, né? Tá aí. Então, produção, o que, é que você acha? Eu provo agora ou não? Sim. Não, olha aqui. Olha. Vou até colocar o hambúrguer mais pra fora pra poder comer logo. Vou colocar isso aqui. Eita. Ah, tá deslizando. Ai, meu Deus. Ah, não, é agora. O cara tem que achar maionese, né? Porque tem que provar primeiro no Icu. Isso que a minha vida toda por isso. Cadê essa Maria Braga? Ai, meu Deus. Aprovado! Faça a sua casa, surpreenda seus pais, seu namorado, seu cachorro. Passa pra você ver como vale a pena. Ai, meu Deus, eu vou acabar o vídeo. E lembrando, a proposta desse vídeo aqui não é fazer, sei lá, sanduíche super, hiper, ultra complexo, não. Comida super gourmet e gigante, não. Eu tô perto. Eita, quer comer logo. Chega de bater a fome agora.
A ideia desse vídeo é justamente fazer assim, ah, eu tenho hamburgueria em casa, eu queria fazer uma comida legal e diferente, o que é que eu preparo? Aí tá aí, hambúrguer do solteiro nerd. É que solteiro, não sei, tanto faz, eu tô saindo muito feliz já. Tá aí, aprovado, vou comer aqui um dois desses, eu acho, não sei. Mas enfim. Tá aí, se inscreva no canal, deixe seu like, se inscreva, se você quer ver mais vídeos dessa série de sanduíches, você vai virar uma série, né? Porque o pessoal tá reclamando, ah, Drac, faz até tutorial de ensinar a cachorra a dar a patinha, agora é de sanduíche, não sei o que, não, eu quero tutorial da vida, eu quero viver. Então é isso, vejo vocês no próximo vídeo, até a próxima, falou!